Nossa, Luiz Movit chegando com mais um vídeo no canal Leves. E galera, é o seguinte, estamos de volta aqui no American Truck Simulator pra gente estar dando início a mais uma viagem muito top aqui no nosso canal. Lembrando que caso vocês tenham perdido algum tipo de viagem, eu estou deixando a playlist aqui acima nos cardzinhos com todos os vídeos aí de entregas que a gente já fez aqui no nosso canal. E galera, quero lembrar para vocês, antes de começar a falar desse mod que tá a coisa mais linda aqui, quero lembrar para vocês que deixe o like de vocês, porque isso ajuda demais. Não se esqueça de estar deixando aquele like, então já clica no like, já dá pausa aqui, já clica no like. Se você é novato aqui, já se inscreve também. E não se esqueça de deixar seu comentário, galera. Não se esqueça de deixar o comentário de vocês aqui, porque o comentário de vocês é muito importante. Então like e comentário ajuda demais. Se você puder assistir até o final, isso ajuda mais ainda. Também quero convidar vocês a estar se tornando um membro aqui do nosso canal, certo? Para você estar tendo vários benefícios aí dos nossos vídeos, nossas lives, benefícios extra além daqueles que apenas são inscritos aqui no canal. E também provar que você quer fazer parte total da nossa família. Então dá uma clicada no botão seja membro e aproveita aí, beleza? E galera, no vídeozão de hoje eu tô trazendo para vocês esse caminhãozão, mais um mod muito top aí, certo? Que é desse Volvo VNL670, que tá top, galera, é diferenciado, né? Esse modelo aqui específico não tem aí no jogo, né? Esse modelo não tem no jogo, mas galera, o caminhão é lindo, é ou não é, turma? É ou não é bonitão? Lembrando que esse caminhão aqui, ele vem com vários acessórios, beleza? Você pode estar utilizando vários acessórios neles, tem vários estilos de chassi, tem um chassi longo, tem um chassi com quatro eixos, com três eixos, que é o nosso caso aqui, 8x4, sei lá, enfim, galera. É um caminhãozão aí que tá cheio de coisa pra ser detalhada, pra você colocar um monte de luzinha. E vocês viram aí que a buzina, daqui a pouco eu vou mostrar melhor a buzina pra vocês. A bicha é bruta, hein? A bicha é bruta demais. Lembrando que esse mod aqui, ele tem, na verdade, esse caminhão aqui, ele tá aí com 600 cavalos e uma transmissão manual, no caso aqui. A gente tá usando o câmbio manual aqui com 12 marchas, beleza? Deixa eu mostrar na parte de dentro aqui pra vocês terem uma noção. Esse caminhãozão é daquele estilo, ó, que ele baixa aqui quando você liga, já eu mostro pra vocês. Olha os detalhes aí, levanta ali também o GPS, que também já eu mostro pra vocês. Olha os detalhes aqui também, ó. Tá vendo essa mesinha? Essa mesinha aqui? Essa mesinha, ela levanta, certo? Ela fecha ali. E tanto esse banquinho ali, quanto aquele outro banquinho, eles arrastam ali pro meio e se forma uma cama. Aquela cama quase de casada, né? Quase de casa, né? Nem solteiro, nem de casado. Toda cama viúva. Ele tem mais uma cama, tem micro-ondas, tem ali, acho que isso aqui chega a ser uma TV, sei lá o que é isso. Enfim, né? Tem geladeira, tem armário. Então, tem, ó, até teto solar, tem até teto solar, tamo completinho. Deixa eu ligar ele aqui pra vocês, que também, ó lá. Ô, garoto, aí sim, hein? Ó, vou mostrar mais ou menos a nossa entrega que a gente vai estar fazendo, que a gente vai estar buscando já, que são os tubblowers, que são talheres, né, turma? São os tal dos talheres, beleza? Vamos estar recebendo 6.021 aí dólares por essa viagem que é válida por World of Trucks. Deixa eu mostrar para vocês aqui onde a gente vai estar buscando, e lá eu mostro para vocês onde a gente vai estar, para onde a gente vai estar viajando, ó. A gente vai ter que pegar nessa empresa aqui da Albert, beleza? É bom que a gente já explora essa região aqui. Então vamos lá buscar. Deixa eu mostrar a buzina pra vocês. Ó, essa daqui é a buzina normal. E olha a buzina AA, galera. Olha isso. Oh, oh, oh. Eu acho que essa vai ser a primeira e última vez que eu vou estar ligando essa buzina aí, hein? Vambora. Deixa eu tirar o freio de mão ali. O freio de mão é aqui, hein? Ó lá. Baixou, já era, hein? Estamos só com um. Por quê? A gente tá com a carga ainda, né? Tá buscando a carga agora. Beleza. Vou sair aqui. Aqui é uma oficinazinha que tem pra cá, né? Eu fiz uma viagemzinha rápida pra aqui. Vai estar pegando as carguinhas pra cá, né? E lá. Vamos adiantar o serviço, hein? A gente vai estar buscando a carguinha aqui agora. Se não me engano, a gente vai viajar, galera, pra uma cidade chamada Alô Meu Gordo, hein? Uma cidadezinha chamada Alô Meu Gordo. É a nossa viagem de hoje, galera. É a nossa viagem de hoje aqui no American Truck Simulator.
Como é perto aqui da cidade de Las Cruzes, se eu não me engano, aqui a gente chama de Las Cruzes, cara, não tem. Aí, abriu, vambora. Bora, senão eu vou utilizar minha buzina aqui, hein? Se ninguém ir, eu vou usar minha buzina aqui, vocês vão ver, hein? Ah, vou passar, cara. Ficar mais aqui nada. Vambora. E é bem perto, sabe, turma? É bem pertinho aqui da cidade de Las Cruzes, não dá nem 100 milhas. Puxa, é bruto, hein? Não precisa nem abrir a janela aqui pra poder ver escutar um motor, mas quando a gente tiver com a carga, eu abro a janela, vocês vão ver, hein? A gente já testa também o freio motor dele. Vai ficar melhor aí pra gente estar testando tudo, hein, galera? Só vamos lá buscar a carga aqui. Lembrando que a gente está no World of Trucks, né? Então a gente fica limitado nas 90 milhas. Esse negócio aqui de a seta virar quando a gente. Ou de a câmera virar quando a gente dá a seta, cara. Tá me deixando com raiva, hein? Que eu já tirei, já desabilitei, mas mesmo assim ainda tá, cara. Ô tio, você ficou muito lento aí no sistema. Vambora. Já chegando aqui, a empresa já é aqui, ó. Vê? Vou entrar ali na frente. Vou entrar aqui. Aí, garoto. Chegou. Se eu não me engano, é na Albert, uma das maiores empresas, na verdade. A empresa que mais tem companhia no jogo, a tal da Albert. Não sei se essa empresa é na vida real, cara. Você sabe, deixa nos comentários, cara. Deixa nos comentários aí. Se é uma empresa real, a tal da Albert. Sim, tem bastante companhia, companhias dela aqui. Vou passar esse bruto aqui. Cara, com um carro desse não anda, cara. Carrão desse aí não anda. Tô na pressa pra pegar a carga aqui, hein? Tô na pressa pra pegar a carguinha aqui, ó. Garoto, é aqui, hein? Albert aí, ó. Falei pra vocês. É já aqui, hein? Nossa carga tá ali. Cadê a nossa carga? Cadê a nossa carga? Era aqui, garoto. Vambora. Pegar aqui. Bruto com 600 cavalos aí. Garrochar o mão, né? Vamos lá. Aí eu já vou mostrar pra vocês já com a janela aberta. Freio motor. A gente já vai testando tudo, hein? Eita, nós. Passei um pouquinho aqui. Vou jogar pra frente ali. Vamos lá. Pegar bem a carga aqui, né, galera? Não tá muito feio também não, né? Jogar bem pra cá. Olha lá. Vamos se encaixar ali. Aê, garoto, agora vai, né? Apesar que aqui o espaço é pequeno, hein? Vamos pra frente. Pra gente encaixar bem aqui. Agora vai, hein? Agora vai ficar certinho. Eu gosto assim, galera. Bem certinho, hein? Foi. Beleza? Vamos encaixar aqui. Deixa eu puxar o freio de mão. Isso aqui da frente para não atrapalhar. Tá aí, certo? Nossa carguinha de talheres, como falei para vocês naquela hora. Beleza? Carguinha de talheres, 43 mil libras. E agora a gente vai, vou estar mostrando para vocês atualizado aqui o mapinha aqui, ó, para a cidade de Alamo Gordo, beleza? 70 milhas, bem rapidinho. Não vai ter muito estresse. Vamos que vamos. Eu espero que vocês gostem dessa viagem com mais um mod muito top para vocês, hein? Mod bem top aí. Vamos que vamos? Vamos lá, solta o freio de mão ali. Tira isso daqui. Eita, desliguei o bruto. Opa, liga aí de novo. Vamos deixar assim porque fica mais claro ali pra gente ver o GPS, né? E vamos que vamos, galera. Vamos embora aí pra mais uma viagem. Vou sair aqui. Pra direita, né? Segura, Davis.
Eita, não, já tá no meio da rua mesmo, então já vai, né? Já tá no meio da rua mesmo, então já vai. Vamos abrir agora um pouquinho a janela pra vocês verem aí. Olha lá. Janelinha aberta. Acho que só isso aqui desse mod mostra, né? A janela se abrindo, mas agora acho que dá pra ver que o bicho tá mais bruto, hein? Esperar o sinalzão abrir, aí. Motorzão bruto, galera. Que é isso, hein? Será que é bruto ou não é? Motorzão tá bruto, hein? Vou nem buzinar alto, que vocês viram que a buzina, meu amigo, é pra acabar, hein? O buzinão aqui é pra acabar, hein, galera. Mas vamos lá. Vamos fazer realizar essa entrega aqui. Eita, nós já abriu aqui. Bora. Estamos nesse Volvo VNL, certo? É 670 modelo dele. Então mais 600 cavalos. Beleza? 600 cavalos aí. Uma marcha de transmissão de até 12 marchas. Galera, vocês podem estar colocando bem mais marchas. Vocês podem estar colocando até 18 marchas, se eu não me engano aqui. É marcha pra caramba. Você fica igual máquina. Colocando marcha até mais hora, hein? Então, tiver aí, ó, quem quiser pode estar colocando marcha com força aí, beleza? Parar aqui também, a gente parou muito errado aqui. Espero que não tenha carro atrás aí, galera. Ó, passamos um pouquinho, né? Só um pouquinho, passamos muito não. Abre pra nós aí, garoto. Vamos que vamos, hein? Uma viagem mais rápida hoje. Estamos aqui no estado do Novo México. Um local que eu gosto demais de andar, Novo México, hein, galera. Um localzão que eu gosto de andar demais é o estado do Novo México. Vou testar o freio motor aqui. Ó. Faz tanto barulho não, hein? Deixa eu abrir a janela pra gente ver. Agora, hein? É. Mesmo com a janela aberta ali, não faz muita diferença não, hein? Motor normal aí. Bem mais curto do que o motor, o freio, né? Vamos seguir. Isso é bruto, hein? 600 cavalos, mas tá bruto. É o motor da Cummins, tá, galera? Cummins. Vou botar o zoom que a gente tá passando aqui, galera. Top. Vou jogar pra cá. Garoto, dá pra ver os carros pra ali, puta, aqui. Esse retrovisor ajuda demais, hein, galera. Esse retrovisor aqui ajuda demais. Dá pra ver os carros vindo do outro lado lá, ó. Ajuda bastante. Uma viagem rápida, como eu falei pra vocês. A gente tá acabando aí. Novinho, bruto. Vou colocar aqui, ó. Assim, beleza?
local da entrega mais ou menos ali, ó. No centro da cidade de Alamogordo, que fica no estado do Novo México, né? New Mexico. Imigração, galera. Barreira da imigração ali. Deixa eu desligar o freio motor, tá ligado aqui. Ali, galera, é a barreira da imigração. Vem pra cá. Entrada aqui. Tô meio confuso como vai ser o esquema lá na frente. Vai ser uma rotatória, sei lá. Ah, não, a gente vai entrar pra poder sair. Galera, já tá até segurando aqui, ó. Sinalzão também, né? Tem sinalzão aqui. Quem vai pra direita ali vai, né? Como é o nosso caso, a gente vai entrar na direita mais, só que mais pra frente ali. Olha o bruto aí. Pra ligar a luz rotativa lá em cima. Bora. Olha o tizão ia entrar ali, hein? Ficou trancado pelo outro. Vamos ver se a gente não fica trancado pelos outros tiozão aqui também, né? Já vamos entrar aqui, ó. Cidade de Alamogordo. Dá uma segurada aqui, o sinalzão tá fechado. Eita, foi mal aí, tio. Ah, já vai embora. Aproveita que o sinal tá aberto. Isso, garoto. Olha o bruto ali, hein. Lado lá já. Aí, garoto. Já estamos perto, hein? Já estamos perto de fazer entregazinha. Pra finalizar a viagem aí, ó. Já estão vendo ali mais ou menos onde a gente vai fazer a entrega. E aí finaliza, hein? É, meu garoto. Vamos que vamos, galera. Mais um vídeo muito top, mais um monte top que eu tô trazendo pra vocês aí. Bora, tá ficando de noite já. Que horas são? Olha lá, 5h51 da tarde. Provavelmente já tá ficando mais escuro. Mas faz parte da brincadeira, né? Olha os brutos ali do outro lado. Vamos mais pro centro agora da cidade, ó. De Alamogordo. Conhecemos mais uma. Mais uma rodovia aqui. Você sabe que eu gosto de sempre estar conhecendo as rodovias. Vai bater de novo? Ia ser do mesmo tio, hein? Eu acho que ia ser do mesmo tiozão, hein? Wild River. Vamos embora. E aí? Vamos abrir ou não vai? Aí, garoto. Mandando, meu brother. Mano, ó, aqui no Novo México tem essas entradas diferenciadas aqui, ó. São meio apertadinhas, são, né? Mas tá valendo. Vamos ficar aqui. De novo a pegar? Não, dessa vez não, garoto. Dessa vez não, hein? A Albert já é aqui, ó. Na verdade a gente não vai entregar na Albert, né? Vai entregar ali na Goods. Vamos que vamos, hein? Posso sentir andar aqui. Ó, vai abrir pra nós quando fechar o de lá, hein. Ó, um, dois, três e... Pegar no tio de novo? Não. Vou entrar aqui. Entradinha aqui. Entradinha, na verdade. Aí, nossa carga é grande, nossa carga não é pequena. Mas vamos lá, né?
Essa carga não é pequena, mas vamos lá, né? Eu gosto de fazer a volta por ali. Porque a gente vê o retrovisor, né? Na verdade, esse lado aqui não é o lado do retrovisor, né, galera? Mas vamos lá. O lado do retrovisor é o outro. Acompanha comigo aí, hein? Bora. Quase na medida certa, né? Vou jogar mais um pouquinho pra cá, ó. Vamos ver agora se vai. Agora vai, hein? Acho que agora vai. Não vai tão certo assim, mas vai, né? Ó, até foi. Eu vou dar uma arrumada aqui pra frente. Tá mais bonitinho, né, galera? Tá mais bonitinho. Caminhoneiro que é caminhoneiro, cara. Tá aquele grau, né? Deixa eu abrir aqui a janela. Ó. O pisão tá ali pra auxiliar. Aí mesmo que nada, né? Mesmo que nada, né? Pra frente um pouquinho. Ó. Agora vai ficar bonito. Agora vai ficar bonito, cara. Aí, garoto. É isso aí, né? O freio de mão aqui. Beleza. Vídeo bruto. E vamos embora para a entrega. Então é isso aí, né, galera? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de estar passando na descrição aí que eu estou deixando todos os links, certo? Dos mods que a gente está utilizando hoje. Não se esquece também de estar deixando aquele seu like, porque o seu like e também o seu comentário ajuda demais no desenvolvimento aqui do canal. O YouTube entende que você gosta e divulga para mais pessoas. Também, galera, eu quero pedir para vocês estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo, beleza? É, muito obrigado a vocês que assistiram até o final. Se inscreve aí no canal para a gente estar batendo os 3 mil inscritos o mais rápido possível. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, fique com Deus. E Levismovic saindo.